Beleza, então galera, estamos de volta com mais um vídeo da nossa série de Persona 5 e bem, cara, vamos resolver isso aqui. Tomara que não tenha nenhuma merda ali dentro, né, porque foi bem retão esse palácio, pra falar a verdade. Foi bem menos demorado que o do Kaneshiro, ou do Madarame principalmente. Ok. Talvez seja por isso. Seja porque ele ainda não terminou. Olha, essa área é grande? Essa área é muito grande. Então, beleza. Tô me estranhei que a gente só precisou de um mapa, né? Se não me engano, até o do Kamoshida foi mais de um mapa pra ter tudo. Talvez daqui seja realmente só um mapa, mas tava pequeno até o momento. Cuidar aqui com ele rapidão. Talvez eu tenha que fazer esse palácio em mais de um dia. Coisa que realmente tá foda, o SP. Você não descobriu a sua fraqueza ainda. Vamos ver, de que a gente já tentou? A gente não tem pro Frail ainda. Vamos tentar. Resiste. Você resiste a Frail. Eu não vou tentar fogo. Por causa do MP. Você tem gun já, né? Dano normal. Vamos meter o Swift Strike. Crítico. Mais um. De boa. 600, 1000, Silk Arm. Yusuke subiu de nível. Não vai fazer muita diferença agora que ele não tá na PT, né? Mas é sempre bom ter um backup. Principalmente agora que a gente pode trocar os membros. Vamos recuperar ela aqui também. Ué. Pelo jeito, existe ainda mais um andar, mais uma porta. Parece que a gente deveria ir para lá. Ei, espera um segundo. A gente será capaz de chegar a ela sem passar por onde parece ter uma... Como é que é o nome disso, velho? Ah, uma prensa hidráulica, vamos chamar assim. Eu acho que é esse o nome, eu não sei se é prensa. Certo, eu acho que a gente pode ser capaz de pará-la. Vamos tentar encontrar uma maneira. Isso aqui, que parece um sinal de ok no mapa. Ah, essas devem ser os controles que mudam as prensas. Você pode selecionar quebrar, lançar ou trabalho sem pagar. É, trabalho extra sem pagar. Espera, quebrar é uma opção? Ele pode ser capaz de passar por essa prensa problemática e a gente encontrar o painel correspondente. Vamos fazer isso, Joker. Agora mudando os turnos. Não, né? O negócio. Set it to unpaid overtime. Set it to lunch. Break. Break seria pausa, não quebrar nesse caso, se pá. Ele não vai gostar. É hora de parar. Deixamos restaurar seus espíritos destruídos. 5 segundos. Ah, tá. Então nem teve o que fazer, tá ligado? 5 segundos. Ah, entendi. Vamos trabalhar até mais para fazer pelo tempo perdido. Que merda é essa? Será que é capaz de fazer tudo isso em caralhos de 5 segundos? Acalme-se. 5 segundos é um tempo inútil de tempo para a gente. A gente pode definitivamente ignorar aquela opção. Sim, vamos ver o resto.
acredito que seja unpaid overtime, mas vamos ver. No momento estamos no trabalho constante de pagamento, sem pagamento de tempo extra, de horas extras, né? Pelo bem da nossa companhia, glória ao maravilhoso presidente Okumura e ele somente. Uou, espera! O que você quer dizer constante? Trabalhando sem ser horas extras sem pagamento é somente como trabalhadores vivem. Então mudar, colocar isso não irá fazer nada. Que pesadelo. Ah, então não. Isso é nenhum benefício para a gente mudar nada. Então é lunch mesmo. Ok. Agora é a hora do lanche. Ah, blá, blá, vamos consumir ele, blá, blá, reenergizar 30 seconds. Ok. 30 seconds. Acho que eu deveria ter dado uma análise antes, né? Temos aqui, nós temos alguma coisa. Vem aqui rapidão. Robot arm. Nada. Nossa, ele não viu a gente ainda. Ok, acabou o tempo. Parece que até em luta. Ih, rapaz. Vamos esperar que dê pra voltar, né? Por esse painel. Ok, então é lunch. Mais 30 segundinhos. Como que a gente voltaria pra ele? Ah, ele também para aqui. Vamos continuar um pouco mais pra frente, né? Vamos lidar. Perdeu tempo, mas de boa. Eu quero explorar tudo que a gente tem disponível. Vamos dar guarda aqui. Guarda com você também. Você pode ir para a Kushinada. Usar Koga. De boa. Agora attack. É nóis. Ih, não morreu. Ai, ela reflete. Eu sou burro. Eu sou muito burro. Nossa, a Haru. Falece aí, irmão. Fazendo um favorzinho aí pra mim. Obrigado. Tá. Vamos primeiro fazer a limpa aqui, né? Pra não fuder. Ah, sim. Acabou o tempo. Certo. Vamos curar Haru. Meter um Medi. Não, Media. Pra curar os outros. E acabou o MP do Morgana. Ok. Ali vai ter um baú, eu quero pegar ele, aqui não daria. Se é possível, hein, filho. Mas beleza. Não, achei que daria pra subir aqui, mas não dá. Mas tem isso daqui pra gente lidar. Tem mais dois, na verdade, um ali na frente também. Vamos ver, né? Arabaki e o Belfegor. Full Strike. Ai, ele se repete. Eu esqueci. Foi tarde demais que eu me lembrei. Na moral. Ah, ele não tem fraqueza. Então vou ter que pegar e ir pro Joker. E o Joker vai atacar ele fisicamente. Ah, eu achei que ia matar. Bem, matou. Ah, ok. É bom porque aí acaba a luta. Ah, me dá um item. Eu não pedi por isso. Tolstone. Pode fazer melhor que isso. Ah, ele ficou bravo, merda. Macaracarm. Ah, não. Desgraçado. Puta merda. Ah, pegou numa curva, não. Deixa eu ver uma coisa. Será que ele reflete mesmo quando cair? Ah, e agora o que eu faço? Puta merda. Não, eu tô perdendo MP. Ah!
também. Meu Deus. Porque um deles me curtiu. Mas beleza, agora não tem mais. Ok. Bom. Nossa senhora, velho. Isso me fudeu muito com a MP que eles sugaram, velho. Nossa. Nossa. Sem zoeira. E agora eu vou ter que começar a usar a Makoto pra curar. Tem o Midiarama. Puta merda, velho. Ali tem um negocinho que a gente tinha visto. Já era. Ah, ok. Insta-kill, melhor ainda. Ok. Então eu tenho que usar aqui. Vai logo. Tem que dar um jeito de chegar lá no último. São 30 segundos, sem nenhuma Shadow. É para dar tempo de boa, ainda de voltar, eu acredito. Voltar pro outro ali. Ai, tinha uma aqui. Pera aí, como que eu vou voltar agora? Eu fiz merda. Ih, eu caguei tudo, rapaz. Nossa senhora. O que que eu fiz? Nossa, não apertei ele. Vamos deixar o Rush. Desde que ele vai... Nossa, foi ele. Ok, ele tá morto. Ufa, bom pra mim. Que boa. O Joker é muito forte, velho. Cara, que bom que eu resolvi focar mais nas builds físicas, por causa que o gasto de SP nesse jogo tá ridículo. E como que eu volto agora? Será que tem como voltar? Ah, tem sim, tem um painel ali. Mostrou no mapa. Tem um painel aqui. Ah, então é de boa. Que rapaz, vem pro pau. Eu vou fazer o seguinte. Ele resiste, eu lembro disso, mas... Que seja, tá ligado? Eu só não quero gastar o MP dela. Golpe físico. Split strike. Critei. Nice. Mano do céu. Já era. Passa. Ok, boa XP, bom dinheiro. Vamos tirar o Joker. Piu, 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 piu. Eu não sei, será que isso aqui para o outro também? Não. Só aquele lá que para o outro. Beleza. Tranquilo. Eu acho que nem daria tempo. É 10 segundos só pra passar pelos negócios. Eu demorei 10 pra chegar. Até eu abrir baú ia demorar uns 5. Ia ficar muito apertado o tempo. That's right. Ok, deu pra resetar. Eu achei que daria só pra estender o tempo de volta pra 30 segundos. Desativando o outro. De boa. Ah, é. Bem, agora que vocês sabem que é bom vocês irem lá de trás, primeiro. Mas primeiro limpar a área pra vocês é um pouco mais fácil. Nossa, velho, tô soluçando. Meu Deus, mano. Vamos que vamos. Vai chegar o quê? Com uns 10 segundos? É, 10 segundos. Meu pai. Será que ele não quis lutar? Ó, oh, ok. Mas apareceu.
Tá. Aqui a gente tem um painel também. Ele tem coisa. Warped Wheel. Ok. Vai lá. Vamos lá. Entrar aqui. O botão sumiu, foi impressão minha. For me. Ai, gente. Aqui a gente vai ter uma safe room. Sempre bom. Deixa eu dar um save. Até porque eu acho que faz umas 2 horas que o Play 4 ficou ligado. 1, 2 horas. Por causa que eu tive que dar uma saída entre o episódio passado e esse. Daí eu deixei ele ligado. Então vamos vir aqui, salvar o joguinho. As suas 106 horas praticamente. Eu poderia sair agora, mas eu quero chegar mais a fundo. Quero pelo menos chegar até mais uma safe room, no mínimo. Pra eu poder dar continuação. Tem um console aqui. Ok. Ah, eu acho que é pra quebrar isso daqui. Talvez aqui elas sejam um pouco mais resistentes. Bem, não é só aumentar a velocidade, então de boa. Bem, vamos lá. Ah, esse mapa aqui é grande? Ele é grandinho. Agora a gente não vai ter muito problema com shadows e tudo mais. Só porque ela tá dando a volta. Isso não é um problema para mim. E é de boa, não precisa nem enfrentar ela. Vamos só vir pra cá, subir. Olha! Tem uns robôs ali na frente. Para a companhia, para o nosso maravilhoso presidente Okumura. Eu faço isso com prazer, eu faço isso com prazer. Capa. Eles ainda estão respeitando ele mesmo depois de seus colegas desmaiarem de tanto trabalho. É, controle mental. Eles são propositalmente levados a um estado de adaptação forçada. Forçada o quê? Quando uma pessoa é continuamente encontra opressão, eles acabam aceitando a presença. Igual com truques psicológicos são usados aqui. Eu experienciei isso em primeira mão em vários anos. Fox. Então esses robôs existem por causa que meu pai tem noção que ele está explorando seus funcionários? Sim, mas deveria ser tomar mais cuidado. Eu duvido que a gente será capaz de se comunicar com eles. A gente irá provavelmente entrar em batalha assim que a gente chegar perto deles. Eu sugiro se preparar antes. O que a gente tem aqui? Ok. Eu tenho que parar ele. Porque eu tenho que lutar antes. Ah, eles são fracos a Gui, mas eu não tenho mais a Gui. E aí? Até se eu parar o tempo continua? Parece que não. Deixa eu ver, eu tenho alguma coisa pra colocar na Anne. Ela tá zerada. Puta merda. Eu não vou gastar. Tô na marra. Quê? Olha que liso! Não tem como eu passar. Nossa, que jogada suja. Sai. Sai. Subi. Tá. Eu acho que não vai dar tempo. Pera aí, onde que eu tenho que ir? Onde que eu tinha que ir? Qual que é o azul? Ah, é ali! Nossa! Pera, então eu tenho que ativar aquilo ali, vir até aqui, pular e ir pra lá. Nossa senhora. Meu Deus, vou ter que enfrentar as 2 Shadows ali então. Bem, vamos lá, pelo menos vamos fazer aquela limpa, né? Falece aí.
Ih, rapaz, faleceu. Ele é resistente a falecimento. Ah, eu vou ter que usar uma Frail aqui pra derrubar pelo menos dois deles. E eu errei um. Liei. Beleza. Posso dar o Baron Pass para o Joker. Deu troco pra Kushinada. Em que a Kushinada tem Regenerate 2, né? Mas não é 3, não tem assim. All Out Attack. Tô nem vendo. Quarenta. Nada de skill? Ok. Achei que ele ia aprender pelo menos alguma coisa. Bosta. Ah, só um da fogo. Ele vai enfrentar na base da soquinha. Ah, deu. Ok. Fiquei meio... caralho. E se ele atacar de novo? Eu tava contando com um crítico do Joker, mas ele não critou, então de boa. Mas ainda se matou, né? Então por isso aí de boa. Zerou. Perigo. Então a gente tem que ativar isso aqui e correr. Certo. Vamos lá. Não dá nem mostrar, velho. Que fode é isso, tá ligado? Que come muito tempo essas paradas que a tela dá. Tipo, mano, eu já sei o que faz, manja. Tipo, não precisa mostrar. Acho que por causa que muita gente, no passar dos tempos, foi se acostumando com a vida mais fácil nos jogos, né? Tipo, acostumado a ver um negócio gigante, tipo esse modo aqui, tá ligado? Tipo, ele praticamente explica pra você a maior parte das coisas. Você tem que fazer. Tá, então posso pular aqui, abrir essa daqui. Cotear no lockpick. No mercy. Conseguimos uma arma pra... Un? Break time is over. Vamos ver, é pra Un? Ou será que é pro... Busque? Pra Un? Ok. Olha que pra aquela. Enfrentar o robozito. Chama-se Robô aqui de Jorge. Vamos matar aqui o Jorge. Grande Jorge. Dois. Não tem Generate? Tirava o chintinho. Preciso fazer alguma persona boa com o Generate, velho. Ligar aqui com eles. Ih, rapaz. Ah, vamos fazer o seguinte. Pera aí, vocês... Ah não, vocês só são fracos pra coisa, né? Eu ia usar uma Psyo, mas eles não são fracos. Eu defendi com três delas, então de boa. Aí fudeu. Agora... Joker já 14 de vida! Meu Deus. Calma. Calma. Ok, eu acho que achando a próxima sala, eu já vou sair desse mapa, porque eu tô muito fodido. A Haru nem XP vai pegar dessa luta, por causa que ela morreu e eu não tinha como reviver ela. Se eu revivesse, eu provavelmente morria. Tipo, caralho, velho. Ah, mano. Tá. Ah, skill. Yarama. Yarama. Velho, eu preciso urgentemente passar a comprar alguns itens. Primeiramente. Ok, não precisamos lutar. Aqui, ah tá, aqui é pra onde a gente veio. Aqui a gente vai ter um negócio pra quebrar. Ei, aqueles caras. Não se preocupe sobre eles por enquanto. A gente pode fazer a... A gente não pode chegar lá se a gente não parar a prensa. Ok, prensadora,
Sei lá, eu não lembro o nome disso, na moral. Usar isso aqui pra quebrar aquele braço. Bem que ele vai levar a gente a algum lugar. Vamos pegar isso aqui só por pegar. Nada. Tem a Rare Shadow. Corporate Wheel. Well, sei lá. Vamos ver pra onde isso aqui me leva. Tem que esperar ele passar por mim. Eu pulo. E ambush. Ok. Um Grimkala e um Golfagor. Vamos fazer o seguinte. Fazer isso aqui. Não, na verdade eu vou ficar pra você. Papo físico. Não adianta. Preciso gritar nele. Preciso de alguma chance. Eu consegui testar fogo nele, mas não consegui. Ela tá com zero de SP. Acho que é nesse momento. Se bem que ele reflete. Ai, não matou. E a Ana vai tomar. Ah, velho. Na moral, tá muito ridículo isso. Ah, se fuder. Agora ele vai usar Deathbound, vai dar crítico no Joker. Técnico, tá ligado? Ah, ridículo, mano! Ele morreu. Ah, não! Não! Acabou! É isso! Vai se fuder! Olha que pau no cu, velho! Não quero ver. Return most received from any unsaved progress will be lost. Foda-se. Na moral. Ah, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Onde que é isso? Tá, ok, menos mal. Que bom que eu salvei aqui. Ah, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostar do vídeo, deixa aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. Que se não gostou, para eu estar aí melhorando para os próximos. Se inscreva no canal. Pra tá dando aquela força pra mim estar recebendo as atualizações, só tá lá no YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou. Fui.